esclarecimento, né, sobre esse projeto. Eu fiquei um pouco assim, preocupado com essa proposta do PTTU, não conhecia. Lá no jardim da cidade, zombando dos acanhados, dando inveja nos barbados e suspiros nas mocinhas. Por quê? Uma secretaria inseriu essa aberração no PDDU. Que da forma como está, esse plano não pode avançar sem escutar a gente que está aqui na região. Nós, enquanto comunidade, não vamos abrir mão, entendeu? Da nossa área rural para ser urbana de forma nenhuma. Então, essa história de que vai dar mão de obra, que vai entregar o povo da comunidade, isso é conversa para boi dormir. Então, não é só o emprego e renda, é a vida da gente, é a vida nossa, a vida dos nossos filhos. E essa área do Vale do Taboatá é uma das áreas mais expressivas do ponto de vista remanescente Mata Atlântica. E a gente está aqui em cima de uma riqueza, porque a gente sabe que a água hoje em dia é riqueza. Né? A gente não precisa de uma Coca-Cola para vir sugar toda a nossa água mineral, depois vai embora e deixa o que para a gente? E a gente agora tem que visar a nossa terra. A terra construída pelos nossos ancestrais, a terra preservada, a água preservada. Nosso problema não é econômico. Porque se adianta trazer indústrias e mais indústrias para esta região, se a mão de obra, nem sua maioria não vai ser aproveitada? Os interesses são grandes, porque, na verdade, monopoliza-se os lucros e socializa-se a miséria. A questão social aqui vai ser grande. Vai ser grande. Porque pra plantar feijão eu não volto mais pra lá. Eu quero é ser Cinderela, cantar na televisão, botar filho no colégio, da picolé na merenda, viver bem civilizado. Mas observem bem, a terraplanagem já está acontecendo. Observem bem, o lado direito já foi vendido. Identificamos já várias atividades industriais aqui na área do Vale, já implantadas. Eu não sei, isso não foi aprovado ainda, não foi regulamentado ainda pela prefeitura. Já tem a proposta dos estudos técnicos indicava que aquela grande área, que fosse macrozona rural, rural, eu acabei de falar, o que houve foi uma solicitação da prefeitura para que essa área fosse revista. Então, essa dúvida eu passo para a prefeitura responder. A proposta técnica era que permanecesse enquanto zona rural. Né? Houve um direcionamento por parte da Secretaria de Desenvolvimento Econômico, pelo que eu entendi, para que seja uma zona industrial. Beça, mãe. E uma proposta dessa, ela vai de encontro a tudo isso que foi colocado, a esse trabalho de anos e anos de valorização do ambiente, de valorização da agricultura, de valorização das comunidades aqui inseridas no Vale. Nós estamos preservando uma cultura milenar, uma história cultural. Simões Filho tem uma história cultural que precisa ser preservada. A gente precisa que o município enxergue esse vale com um olhar diferente, que ajude a preservar que já existe aqui. A gente não quer pedir, a gente quer que nosso direito seja respeitado. É diferente. E não podemos simplesmente achar que a indústria vai vir e virar o progresso. A gente não precisa mais ser enganado. A gente sabe do nosso poder. A gente sabe também as coisas que nos prometem e que depois nada disso tem valor, se apaga. Que a empresa faz o quê? Polui, né? E ainda vem pra cá pregar pra gente que existe sustentabilidade, pelo amor de Deus. Vocês viram que tá proibido o loteamento pra residencial, né? Então isso é gravíssimo. Então quem faz, na verdade, a sustentabilidade são os quilombos, são as comunidades, cuidando dos nossos rios, preservando as nossas matas. Então é preciso que se mantenha
essa área como rural, mas colocando a preservação ambiental e também as áreas com vocação para a agricultura familiar. Sou agricultora familiar que planto aqui. Independente de ter DAP, de não ter DAP, de ser isso, de ser associado a alguma coisa, independente, minha associação é com a natureza. Porque se a gente não plantar, a gente não vai comer. Vai, viaja, foge daqui, que a felicidade vai atacar pela televisão. E vai felicitar, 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 felicitar até ninguém mais respirar. E vai... Eu acho muito precoce esse projeto, Genivaldo, chegar na Câmara agora, terça-feira, e ser votado da forma que está. E nós precisamos criar um mecanismo, né, de prosseguir com essas discussões para a gente criar e caracterizar o que é que a gente quer para a nossa zona. Que esse aqui seja o começo de uma mobilização que não vai parar, que não pode parar. Por amor à família de vocês, à terra de vocês, resistam aos grandes empreendimentos. Porque se não forem vocês a resistirem, não será mais ninguém. Que nós somos uma comunidade mais livre, mas uma comunidade que sabe o que é a natureza. Se o campo não planta, a cidade não planta.